nós estamos na segunda década do século XXI. E é impressionante que, mesmo o Brasil estando em crescente desenvolvimento, ainda permanece entre nós preconceitos e formas de discriminações muito profundas. As mulheres, os homossexuais, as pessoas com deficiência, os jovens, os negros, todos estes são parte da cidade e têm que ser valorizados a partir das suas contribuições. Por isso, nessa campanha, não só escreva o programa de governo inclusivo, mas chame as pessoas a estar na campanha. Ouça as experiências destes que vivem essas discriminações. Pode fazer toda a diferença para a construção de uma cidade efetivamente inclusiva. As oportunidades têm que ser geradas a partir do sentimento, a partir da vida das pessoas, junto com as políticas públicas que vão fazer toda a diferença para uma cidade em que caibamos todos. As políticas públicas têm que fazer a diferença para um país efetivamente igualitário. É papel dos governantes contribuir para a superação do racismo, do machismo e fazer valer o Brasil de todos, o Brasil onde as oportunidades sejam efetivas para todos. Olá, eu sou Matilde Ribeiro, ex-ministra da Igualdade Racial e militante do movimento negro e feminista.